Não é hora de filme não, mas teve fuga de cinema. Hé? Quatro criminosos furtaram fios de fazendas. Ah, beleza. Os caras vazaram ali fora pela estrada de chão? Não. Fred Silveira vai chegar agora à tela do Cidade. Ela passou um, rapaz, passou um morcego rasante ali na cabeça do, do Fred agora. Eles não viram, vai passou um morcego ali agora que deixou até o vento. Brad Silveira, fuga de cinema. Os caras furtaram e fugiram como? Exatamente, Branquinho. Nós estamos nesse momento aqui na Central de Flagrantes, em Trindade. Olha no que eles tentaram fugir. Essa foi a canoa, segundo a polícia, utilizada pelos bandidos. Três criminosos que foram presos, que furtaram toda essa fiação, Branquinho, de uma indústria alimentícia, de um frigorífico de aves aqui na região. Olha a quantidade de fios. Todos esses fios foram furtados lá nesse local. E aí, olha, o Jotinha vai mostrar a quantidade de polícia aqui. Olha aí, Branquinho, a quantidade de polícia, o pessoal do Batalhão Rural conosco aqui também, já posicionados aqui para falar com a gente. Todo esse pessoal aqui empenhados para prender os criminosos que eu repito, já foram presos. O pessoal da CPE também conosco aqui, como o Jotinha está mostrando. E agora a gente vai falar um pouco sobre esse crime aqui em Trindade. Tenente Wesley ao meu lado para falar de toda essa situação. Tenente, chamou atenção ali porque a quantidade de fio é muito grande. Inclusive deram prejuízo para essa indústria, não é isso? Boa noite. Boa noite. É, realmente foi muita coisa que furtaram. Muitos fios é, são crimes que são recorrentes naquela região de Palmeiras de Goiás. E recuperamos uma parcela desses desses fios aí que são, estão sendo subtraídos. Tenente, como é que essa, esses bandidos, os três criminosos, como que eles agiam? Bom, é, esse furto é, ocorreu na, na madrugada de hoje, né? Ocorreu o furto de uma fiação elétrica, grande é, fiação elétrica, ali na cidade de Palmeiras de Goiás, na indústria PIFPAF. As equipes é, de CPE tiveram, tiveram informações, né? Foram compartilhadas informações entre o BPM Rural, Batalhão Rural, uh, o 25º BPM de Palmeiras de Goiás e as equipes de CPE. Aí logramos esto em capturar esses três, esses três infratores da lei que fazem parte de uma quadrilha especializada em, fia, em furto de fiação elétrica e recuperando o, os fio, a fiação que foi roubada nessa madrugada e mais outros produtos. Que foram subtraídos em dias anteriores aí em outros, em outros crimes. Agora, três criminosos já com passagens pela polícia, inclusive homicídio. Isso, os três têm passagem pela polícia, já foram presos por furto, por roubo, homicídio, tráfico de drogas, posse ilegal de arma, entre outros crimes. Jotinha, vamos mostrar aqui. A gente vem aqui para mostrar ali a arma, inclusive utilizada pelos criminosos. A arma utilizada pelos criminosos. O Jota vai mostrar aqui, porque na hora da prisão, um deles, Branquinho, estava com essa arma que foi recuperada pela polícia. Essa arma, inclusive. No poder desses criminosos, repito, hein? Os três já com diversas passagens, inclusive homicídio. Homicídio tentaram fugir ali pela água, mas não deu muito certo, não, porque a polícia rapidamente conseguiu colocar a mão nesses criminosos. Nós estamos em Trindade, onde eles vão ser apresentados, já foram apresentados aqui. O pessoal está mostrando aí, o Jotinha está mostrando o pessoal da CPE e o pessoal que está participando dessa operação. Agora a gente vai conversar com o Tenente Cardoso aqui do Batalhão Rural. Para explicar para a gente, porque foi uma operação conjunta que trouxe um resultado positivo, trazendo paz para essas indústrias que geralmente ficam ali em áreas rurais, né, tenente? Boa noite. Boa noite, Fred. Boa noite aos ouvintes. É isso aí. Esse compartilhamento de informação já vem há dias entre a CPE, o 25o Batalhão e o Batalhão Rural. A gente vem intensificando o patrulhamento já no intuito de pegar esses autores que vêm massacrando o pessoal da zona rural aí, cometendo os furtos. Né, são grandes quantidades, são muitos fios é, subtraídos ao longo dos dias aí. E as equipes da Polícia Militar intensificaram os patrulhamentos, abordagens. E graças a Deus, no dia de hoje, conseguimos lograr êxito em prender esses autores. Até porque o modo teste chamou a atenção das equipes, eles utilizaram embarcação, né?, pra, através do, do rio do rio dos bois para estar tá cometendo esse furto, foi onde que eles é, foram até a, a Pif Paf e retornaram e desembarcaram essa fiação próximo já à Cesarina, né? Então a gente conseguimos através desse compartilhamento de informação chegar nesse nesse intuito aí que foi identificar os autores e conduzi-los até a delegacia para responder os crimes. Pois não, branquinho, tô te ouvindo, pode falar. Fred, primeiramente mande aí o nosso abraço aí os parabéns tanto para o pessoal. Da CPE de Trindade, quanto o pessoal do batalhão rural. Quero mandar um abraço para tenente-coronel Saliba, que Sim. comanda aí o batalhão rural, e também para o major Paiva, que comanda a CPE Trindade. Estão fazendo um trabalho excelente. E aí, eu não sabia disso. Não é só na cidade, então, que o pessoal está perdendo o sono com a bandidagem aí. Que furta fios. Então, no campo, está acontecendo muito. que me chamou a atenção também foi a questão deles usarem essa rota ali. Para quem conhece o Rio dos Bois, passando ali na Serra da Giboia, região de Palmeiras ali, vindo para Nazaré e tudo, e já iam sair lá em Cesarina. Olha só a distância. Cesarina fica na beira da BR-060. Então, Fred, esse é um problema também que está cada vez mais presente no campo. Exatamente, mas o detalhe é, eles estão tentando, porque os criminosos não estão conseguindo lograr êxito, porque a polícia está de olho, batala, Batalhão Rural, a CPE de Trindade. Ou seja, Branquinho, não dá para respirar. Bandido aqui não dá para respirar. Ou seja, não adianta. Zona rural, cidade, está todo mundo de olho e a bandidagem sempre leva a pior, né, Tenente? Com certeza. O Batalhão Rural tá, intensificou o patrulhamento, Deus a sua criação, né? Ele está aí para dar apoio ao pessoal do campo que que necessita desse policiamento que antes não tinha. Hoje o Batalhão Rural chegou aí para fazer essa diferença. Né? Eu quero até aproveitar esse momento para deixar o nosso telefone do Disco de Denúncia, o pessoal aí ligar, no momento de situações aí, que é o 62-9631-4340. Olha, tá aí, Tenente Wesley também com a gente aqui, Tenente. É, aquela, é o recado que a gente deu agora, não adianta tentar, zona rural na cidade que não dá certo. É, a gente cumpre as diretrizes do, do comando, né? E a gente patrulha pela zona rural, zona urbana, onde for necessário a Polícia Militar está atuando e combatendo o crime e fazendo de tudo para proteger os cidadãos de bens. Aí, ó, parabéns em nome de toda a equipe. Deixa eu afastar a gente mostrar mais uma vez aqui. Eu gosto de mostrar isso, o Branquinho, justamente para que a bandidagem entenda. Aqui a polícia vai em peso. Aqui tem parceria CPE, tem os batalhões, batalhão rural. Polícia militar em peso não adianta. Três presos, criminosos fora de circulação. tentar aqui, ó. Deixa eu mostrar. Olha aqui, ó. Fora, fora. Isso aqui que eles tentaram fugir disso aqui, Branquinho, ó. De canoa levando todo o material. Conversei agora há pouco com o pessoal da empresa. Prejuízo. Em meia hora, sem funcionar. Prejuízo de mais de 100 mil reais. Só que os três estão presos. Agora deixa eu contar um segredo. Vem daqui. Vem aqui, Jota aqui, próximo para mim. A família dos presos tá aqui. Estão brabo comigo ali. Imagina a situação. Pegou tão... se eu tô preocupado. Tão brabo? Pera é eu aí. Pera aí, pera aí. Ué, tão brabo com o Fred? Os caras vão lá, furtam na maior cara de pau, na maior malandragem. o Fred, foi você que prendeu? Eu sei que você é o repórter polícia, <laughs> entre aspas aí. Mas foi você. É, além do especialista, né? O, o nosso especialista, o repórter polícia. O pessoal vai ficar brabo com o Fred? Aí não dá, né, meu amigo? Aí não dá. Ah, olha lá, tá chegando aí, ó. Tá achando ruim mostrar? Vai mostrar, ó. tá preso. Ó. Preso em flagrante, tá preso. Tá preso, né? É. Você tem que ter vergonha do que os caras fizeram. né? coitadinho, não é bonitinho, não. Os caras também tem que ter vergonha na cara. Não é o pessoal achar ruim, não. Ué, você vai achar ruim porque a imprensa está mostrando? É a mesma coisa de você ir no, no, no cinema, achar que, que, que o bilhete lá, a entrada tá cara e reclamar com um cara que trabalha na bilheteria. Aí não dá, meu amigo. Aí não dá. Não quer aprontar, não quer aparecer no Cidade Alerta, não apronta. Não quer aparecer no Cidade Alerta, não apronta. Anda na linha, anda certo trabalha, igual todo mundo, agora ficar aí furtando, rapaz, e ainda querendo ir de canoa, Fred, vai lá na canoa, quem tá com o Fred, é o Jota? Jota Júnior, Jota Júnior campeão, vai lá na canoa lá que eu quero ver o material que os caras pegaram, é uma indústria grande lá de Palmeiras, inclusive um abraço pro pessoal de Palmeiras, eu amo demais essa cidade, meu amigo Diogo Novaes lá em Palmeiras, pai dele, seu João Novaes, pessoas, e toda a família, pessoas que eu gosto demais, olha aí os fios aí, ó, Olha só a quantidade, rapaz. A malandragem não tá tendo mais vergonha mesmo, não. Além de fazer isso aqui na cidade, estão indo para o campo. O branquinho. Fala, Deixa eu te contar uma coisa, é, esses fios aqui, não sei se o Jota consegue mostrar a grossura disso aqui. Olha. São fios da indústria. Assim que eles cortaram os fios, a indústria simplesmente ficou sem energia elétrica. Olha como é que eles usavam aqui, deixa eu mostrar aqui. Olha aqui o que, é que eles faziam para cortar o fio, Branquinho. Olha aí, ó. Olha, olha a ferramenta. Desarmar, que os caras né? Adaptaram. Olha lá, fechar o curto e desarmar. Fred. Olha aí, olha a engenhoca que eles usavam aí, ó. Isso aqui que eles utilizavam para fazer isso. Eu comecei, como eu disse agora, há não, pouco. A, além pessoal disso, da indústria. Não, pois pega, não, pega a engenhoca de novo, pega a engenhoca. Eu não sei se você percebeu, mas ela tem dupla finalidade, serrar o fio e o remo, é o um remo, para remar com a canoa, ó, se precisar. E te digo mais, Fred, você acha que é só você que é especialista? O Alê do áudio acabou de me falar aqui, ó, no meu ouvido, vou confiar. Se tiver errado, é você que falou, Alê. O Alê falou que esse fio grosso aí é dos mais caros, que ele é o trifásico, né? E é o fio que vem direto, vem, vem direto lá do poste, é do poste para ligar na rede interna. Ou na casa ou na indústria. É, e, a, e a lanterna, Fred? Por que você tá usando a lanterna? Posso você lá? A perícia? Ah. Pois é, esse aqui é porque eles usavam à noite, né? Pra poder entrar. Agora eu discordo do Ale, que o Ale não entende nada, não, porque o especialista sou eu. Esse fio aqui não é o trifásico, porque o trifásico são três fios. Esse é o quadrifásico, porque são quatro fios. Pronto, falei. Mostra aí o material. Pronto, aqui só tem especialista. Aqui só tem especialista. Aqui todo mundo sabe de tudo. Fred Silveira é assim, meu amigo. É. Um é o, meu, o meu fio terra, é mesmo, né? O Dudu também sabe de tudo. Aqui só tem especialista. Valeu, Fred. E agradeço ao pessoal da polícia, Batalhão Rural, CPE, Trindade, toda a polícia militar. O pessoal está trabalhando integrado e é isso que tem feito a diferença aqui no Estado.